man I really want. Oh yeah. All your friends say I'm the one. Oh. And I don't like your man. No. But this is not the radar sign. You should be mine, 'cause I'm yours. You know I've been waiting by that door. I don't mind. Don't mind all your moves. E bem-vindos ao meu carro outra vez. É segunda, são 9 da manhã. Está na hora de eu fazer a minha viagem de regresso para a cidade. Até já! Chegar a casa, o tempo está uma treta, perdi meia hora no trânsito e tenho que ir a correr para o trabalho, porque só vim deixar as coisas e agora vou trabalhar e depois quando voltar é que vou ler alguma coisa, mas pronto, eu falo com vocês mais logo e espero que o vosso dia esteja a correr melhor que o meu, porque o meu é literalmente uma correria, de um lado para o outro. Até já! Hello! Acabei de sair de trabalho e estou cansada! E nem me apetece ir para casa porque tenho tudo para arrumar. Então, acho que vou ao fórum, vou ao FNAC, ver se eles já têm lá o 4º volume de saga que eu tenho que ler nesta maratona. Então, até já! Man, you know it's soft, and I don't like your plan. No, you and I cannot be friends. You should be mine. A ida à FNAC foi um completo falhanço. Ainda não tem lá o volume e eu estou com muito medo que não tenham até quinta. Tenho que ver se encontro no outro lado. Tenho sono, bem. 'Cause I'm yours, you know. Been waiting by that door. I don't mind all your moving so cold. 'Cause I know that one day you'll be mine. Don't get me wrong. Olá again, e acho que já perceberam que o vlog de hoje não é nada de interessante, porque sim, tive muita coisa para fazer, mas nada de interessante. O meu dia consistiu em viajar, trabalhar, limpar o quarto, são 6 da tarde e eu finalmente sentei-me e vou ligar o computador, vou ver os vossos comentários e responder e depois vou finalmente ler alguma coisa. Que eu ainda não li nada hoje. Então, o que vocês ainda não sabem é que eu ontem à noite ainda li um pouco do Alvorada Vermelha, do Pierce Brown. Ok, li cerca de 20 páginas ontem à noite. Da Alvorada Vermelha vou na página 108 e queria ver se hoje avançava um belo bocado nisto. Também para ver se entro mais na história, porque está-me a gostar imenso entrar neste livro e eu quero gostar deste livro. Eu quero gostar e acho que sou capaz de gostar, mas preciso me concentrar e ler, e ler, e ler, e ler. E quero fazer isso esta tarde. Quero dedicar-me a este livro e ler. Portanto, eu já falo com vocês daqui a pouco para ver como é que as coisas estão a correr. Portanto, até já! Did you know that your man mess around with other girls and he don't really care about you? Did you know that your man always on the road without you? He don't give a fuck who's with you. Did you know? I'm telling you it's all this call. How you wound up with him, I don't know. Oh, yeah, you should be mine, 'cause I'm yours, you know I've been waiting by that door. I don't mind, no, don't mind how you're moving so cold, 'cause I know that